rapaziada, mais uma corrida feita aqui com um Jeep, desta vez, né? Vai estar passando o card aí em cima da outra corrida que teve com o carro brasileiro, o Escort. Por incrível que pareça, os dois da mesma marca, da Ford. Então, nosso muito obrigado. Se você não é inscrito, já ativa as notificações. Aqui a gente vai fazer tunagens mais para frente, corridas. As que foram dentro da lei, eu vou fazer. Eu não faço nada fora da lei. Dentro da lei é comigo. Deus abençoe a todos vocês. Aquele abraço aqui do canal. Deus abençoe.